a Comissão de Transportes e Comunicações se reuniu com a finalidade de deliberar pauta com 16 itens. O deputado Rafa Zimbaldi, do PL, presidiu os trabalhos. O deputado Enio Tato, do PT, agradeceu a aprovação do requerimento 1 de 2021 de sua autoria, que pede a realização de audiência pública em caráter de urgência em ambiente virtual para discussão sobre a extensão da linha 5 Lilás do metrô Jardim Ângela e da duplicação da estrada do M Boimirim, na extremidade da região sul da capital paulista. Agradecer a todos os deputados pela aprovação do item 12, agradecer seu empenho, sua articulação, presidente Rafa Zimbaldi, que esse item aqui é um, são duas obras importantíssimas na Zona Sul, a mobilidade para atender aquela população tão sofrida, que é a extensão do metrô Jardim Ângela, só para você ter uma ideia, a linha Lilás 5, o início dela se deu no governo Mário Covas, e existe essa luta desde aquela época. E agora está pressa a recomeçar, ter o projeto executivo aprovado. E a estrada do Imbu Mirim também é a mesma, mesmo empenho, com muita luta para conseguir duplicar. Foi duplicada na época do prefeito Fernando Haddad e agora a extensão e a duplicação, que vai favorecer muito aquela região. O deputado Maurício conhece muito bem essas duas obras e a região vocês devem conhecer também. Então, agradecer e eu acho que é importantíssimo quando há diálogo e que a gente chegue num, num acordo e a gente possa fazer com que a pauta né, deslanche. Né? Esse é o papel nosso aqui do Parlamento. Durante a reunião foi aprovada por unanimidade a moção 66 de 2020, de autoria do deputado Coronel Nishikawa do PSL, que apela ao senhor governador do estado de São Paulo para que proceda a contato com as empresas concessionárias que administram as rodovias estaduais, para que, em caráter de exceção, Isente de pagamento das taxas de pedágio os caminhões que transportam alimentos, artigos de primeira necessidade, artigos hospitalares e medicamentos durante o período que durar o surto da pandemia do Covid-19.